Assim, o Brasil já tem portas abertas para mim. Dessa vez fiquei muito, mas ainda vou regressar para lá. Só estou aqui, vou ficar um período. Bom dia, boa tarde e boa noite, dependendo das horas que estiveres a assistir este vídeo. Aqui fala Benjamin Apons, diretamente de Moçambique, cidade da Beira. É assim, pessoal, hoje estaremos a conversar com uma pessoa super, mas super carinhosa e amada por vocês lá em casa. Estou a falar nada mais, nada menos que Marcelino Francisco. É isso mesmo, Marcelino Francisco. Já eu vou sair da minha casa para o seu encontro, não é? Neste caso, a casa dela. Vamos lá, já a caminhar ao seu encontro. Acompanhe o vídeo. Dentro de alguns instantes estaremos a chegar então em casa do Marcelino Francisco. Não funciona, bro. Olha que as estradas são bem diferentes lá onde estão. Poxa, diferente. Muito diferente. Então, pessoal, estamos aqui com o Marcelino Francisco. O motivo de eu ter vindo para cá foi porque ele convidou-me, não é? Vai a uma entrevista hoje. Exatamente, vai a uma entrevista. Então vou acompanhar. Estou aqui a aproveitar a fazer essa gravação para vocês lá em casa. E hoje, pessoal, vai ter uma surpresa aqui, que eu quero trollar o pessoal da televisão. E eles me convidaram para um programa que provavelmente é feito no Chroma Key, Mundo Verde, né? Eu preparei sim, só que eles não me informaram, dizer que não pode pôr roupa da cor do fundo. Aí eu peguei uma camisa verde e vou até chegar aí pertinho, antes de entrar no estúdio, vou colocar a camiseta verde. Quer dizer, só que não vai aparecer. Vão me parar de dizer, Marcelinho, não tinhas que trazer essa camisa. Vou dizer, ninguém me falou. Pode. Só para brincar um pouquinho com o pessoal, depois volto a colocar a minha roupa normal. E aí, então, pessoal, é isto. E ao decorrer do vídeo, mais tarde estaremos a conversar com eles já depois da entrevista. Então, acompanhe o vídeo. Vamos de chopela. Vamos pegar chopela. Marcelino agora. Outro lado fala aí. Eu tenho
Já vamos entrar. É televisão acadêmica. Isso, esse é o nome da televisão em que ele estará a ser entrevistado. Vamos lá. Aqui a camisa está azul. Azul? É. Verde. Para de gravar. Será que no tronco é pra jogar a camisa, viu? Acerto. Aí não tá, daqui a pouco vai desistir, mano. Essa camisa. Mas não, não sei o que você fala. Até assim, não tinha pouso. Delegado. Como é que é com essa camisa para não ser a camisa fraca? Aquela beleza que vocês veem na televisão, né? De verdade, aqui onde eu tava feio. Vai ficar bonita assim, com a make da... como chama? Miss Sandra. Miss Sandy Makeup. Miss Sandy Makeup. E aí, Marcelino, como é que é essa maquiagem? Vamos ver como vou ficar. É estranho. Mulheres tipo, estão habituadas a essa cena todos os dias. Yeah, mas acredito que esta é a base. É a base. É só base, né? Mas dá uma diferença mesmo. Yeah. Essa camisa pode aí? Até de moda? Tem. Aqui na casa de banho.
vai ficar um pouco assim. Nossa, aí, gente. Yeah. Vamos já isso. E a entrada triunfal do nosso convidado para Luiz. Bom dia! Como é que está aí à disposição? Muito bom dia. Estou bem. Você como é que está? Ah, Edna Germano também está muito bem, graças a Deus. Deixa aí ficar. Edna Germano não gosta de tirar mérito de ninguém. Por isso mesmo você vai se apresentar lá para casa, vai dizer de uma forma simples o que tu fazes. E aí Edna Germano vai deixar ficar o tema para o dia de hoje. Vamos a isso? Certo. Meu nome é Marcelino Francisco, sou daqui da cidade de Beira, sou youtuber, produzo conteúdos para a internet e assim, isso acabou alavancando um pouco aquilo que é não só a minha imagem pessoal, mas também a imagem do nosso país, da nossa cultura. E assim, eu estou aqui para trocar algumas impressões sobre as experiências que tive por começar nesse trabalho no YouTube. Eu tive uma viagem que foi assim muito espetacular e acabei por colher muita coisa que vai ser bem divertido podermos conversar aqui a respeito. Muito bem, meus amores. Vocês já sabem que a Edna Germano está aqui hoje com o Marcelino. Ele que vai falar um bocadinho com relação às suas aventuras. Ah, porque não, Edna Germano, eu sou um youtuber simples. Não. Mas ele disse que não, Edna, eu não sou um simples. Razão pela qual eu venho mesmo, um estilo moda aqui para deixar aí ficar o que eu aprendi nessa super, hiper, mega viagem. Para o dia de hoje, nós já vamos passar o nosso rodapé, o que concerne ao tema do dia. Visto que o Marcelino já havia dito aqui há pouco, não, eu estava aí a ver as culturas e tudo mais. Ah, já sorriu do quê? Pois é importante realçar isso. Sim. Sabe, já ia diferenciar-se de algumas culturas e tudo mais. Razão pela qual o tema de hoje é hábitos e costumes de Moçambique e Brasil. Visto que o nosso Marcelino estava em Brasil, não é? É, foi verdade. Mas já agora estou a rigor, constante o programa, sei que o mérito do programa está lá em cima. Tentei caprichar no visual para estar na altura, né? Não, convidados do estilo de moda sempre estão à altura, pessoal. Sempre. Obrigado. Como diz o Fred, ele daria nota 10. Deixar ficar a sua opinião no que concerne a hábitos e costumes e também deixar ficar as suas questões, se porventura tens, para o nosso Marcelino que cá está para sanar todas elas. Já agora, Marcelino, vamos às nossas questões. Como é se adaptar às culturas brasileiras? Será que é muito diferente das nossas? Bom, primeiramente, a língua facilita tudo. Okay. A gente tem uma língua, mesma língua, né? Sim. Apesar que o português brasileiro, poucas coisas que mudam. E isso ajudou muito na minha adaptação. Nas vezes que fui lá, e desde a última vez fiquei quase um ano, cheguei lá, assim, tudo parecia uma certa novidade, porque já era um momento que eu estava a passar mais tempo lá. Por exemplo, a comida. A comida do Brasil é diferente da comida de Moçambique. Exatamente. Era esse ponto que a Edna Germano também gostaria de explicar. Será que eu vou chegar no Brasil e dizer, olha, eu hoje quero comer chima com uma tapa. E é isso mesmo. Vou encontrar ambas cilindros. Dificilmente. Mas okay. A adaptação é fácil. Por quê? Porque são comidas boas também, né? Comidas boas, muita carne, comem muita carne. Qualquer coisa, motivo de churrasco. E tem também uma couve frita aí no meio, arroz, feijoada, gostam muito. Okay. Então, tem a questão das comidas, da língua, assim como eu falei, muito parecido tudo, só que eles têm muitas gírias. Nós temos nossas gírias. Exato. Maning, nice. Como é que é? Essas coisas eu já tive que cortar do meu vocabulário, não okay. Falar mais essas coisas. Senão realmente não iriam perceber absolutamente nada. E aí, pessoal, a entrevista já foi? Exatamente. Agora ele é todo meu. Agora eu vou lá me refrescar um bocado, mas foi bem nice. Yeah. Eita.
Por acaso me soltei muito. Por causa também gostei. Gostei. Pensei que iria ficar um pouco acanhado, porque essa entrevista não tem pauta assim de me informar o que vai se falar, né? É chegar aí, ouvir as perguntas e responder. Não, mas já estás para o lado profissional. É verdade. já não existe o medo. Medo. Medo já se foi. Epa, pessoal, se estás a gostar do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, também de compartilhar o vídeo para que mais pessoas possam ver essa calorosa e violenta entrevista que o Batuina acabou de ter. Acompanhe o vídeo. Obrigado pela companhia. Ah, né?